especialista, Stark, mas uma festa não deveria ter diversão? Comes e bebes? Não, não, não. Veja só. Isso não é para mortais. Seu mundo é muito louco. Direto pro palácio do general e disse: Boom, procurando por isso? Boom, procurando por isso? É, você continua a contar isso. Um tanque. Nós entendemos, Rod. Preciso tomar um desses. Me dá um de morango. Espera. Não, chocolate. Excelsior! Ai, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Mas é um truque. Não, é bem mais que isso. Por favor, fique à vontade. Você sabe que eu já vi isso antes, certo? Sente o cheiro de zoação? Por favor,
Stark, faça as honras. Você está do meu lado? É só fingir. Puxe. Tá certo, vamos. Vamos, capitão. Nada. O punho tem uma marca, né? Tipo um código de segurança. É uma teoria muito interessante. Eu tenho uma mais simples. Vocês não são dignos. Dá um tempo. Digno. Stark. Perdão, eu adormeci. Ou eu fui um sonho. Estava enroscado em cordões. Quem enviou você? Vejo uma armadura em volta do mundo. Ultron. Em carne e osso. Estou em missão. Qual missão? Paz para nossa época.